Olha só, 75% dos brasileiros não fazem atividade física. Pessoal que está no mercado de trabalho e não faz. Eu confesso que sou um desses, gente. É difícil a gente assumir isso, mas realmente o sedentarismo acaba tomando conta de muita gente. Esse dado do IBGE traz um alerta muito grande para a saúde de todo mundo. As consequências de quem não pratica exercício podem ser bem negativas. Dá uma olhada comigo. Priscila não para no serviço. A garçonete atende mesas, limpa, agacha, levanta, dá canseira só de olhar. O problema é que, apesar da vida agitada num ambiente de trabalho, fora daqui, ela não pratica exercício físico. O resultado disso são os problemas de saúde. Tenho meu problema de saúde, que eu tenho minha hérnia. E eu tenho que fazer exercício físico e eu sou bem teimosa, não faço. É muita correria, a gente não tem tempo nem para dormir. Davi também se considera sem tempo para praticar esporte. Por enquanto, o forneiro não apresentou nenhum prejuízo à saúde. Mas ele sabe que uma vida sedentária não é uma boa escolha. Na parte da manhã, que deveria fazer educação, uma caminhada, eu não faço. E eles não são os únicos trabalhadores na contramão de uma vida saudável, não. Um levantamento do IBGE mostra que 75% das pessoas que trabalham não realizam atividade física. Já deu para perceber que por aqui, desculpa, é o que não falta. Mas a verdade é que a falta de exercício pode trazer muitos prejuízos para a saúde. É o colesterol alto, a hipertensão, a diabetes, a obesidade, os problemas osteomusculares. Essas doenças, elas aparecem e aí é um paciente crônico. Ele não cuidou, não fez o que poderia ter feito, uma atividade física, que seja uma caminhada. E se engana quem pensa que o corre-corre no trabalho já vale como exercício físico. Muitas pessoas questionam, falam, mas então eu tenho que trabalhar 8 horas por dia, pegando peso, fazendo um esforço e chegando em casa, em vez de eu descansar, eu tenho que caminhar? É isso mesmo. Focar nas atividades físicas de forma regular é sinal de prevenção de doenças. Um sujeito que esteja bem preparado fisicamente, ele está muito menos propenso às lesões de ordem musculares, articulares, ter o melhor condicionamento cardiorrespiratório. Fazer exercício físico, às vezes, a gente fica um pouco mais dolorido, você precisa disponibilizar de um tempo teu, mas é importante e é necessário que você seja persistente, continue, que com certeza, a médio e longo prazo, os resultados são excelentes. O padeiro Sérgio entendeu isso direitinho. A disposição no trabalho é fruto das caminhadas que ele faz rotineiramente pela manhã. A mudança de hábito teve que acontecer depois dele apresentar um problema grave de saúde. Eu tive arritmia cardíaca e daí então eu comecei a tomar o remédio e começou a afetar outros lados e eu preferi fazer a caminhada. Fez diferença na sua vida? Com certeza, está fazendo.